Ele vai chegando, ele vai avançando, ele vai encarando. Gil dividiu com ele. E aí o Watson para tentar sair. Roger Guedes se manda aqui na ponta esquerda. O lançamento é para ele. Yuri Alberto vai passando por dentro. Roger teve dificuldade, mas dominou. Tocou de volta e o Yuri Alberto invadiu o velo.